Ah, tinha? Pelo amor, tinha até de Itapema, Tijuca. A canelinha ficou grande por um instante. Galera, só espera um momento aí que eu tô ouvindo alguém abrir o portão da minha casa, sendo que a minha família saiu. Espero que. Reza a Deus para que seja um assaltante que me finalize e acabe com a minha vida miserável. Já volto, calma Ai, aí. é um bicho